Bom dia, pessoal. Bom dia. Estamos indo aí dar uma olhada lá no Prateadão, no Optimus. Tá fazendo um servicinho. Hoje o trânsito aqui na região tá pesado. Como se diz, agora eu já me desvencilhei do mais importante. Tô a poucas quadras aí de chegar na oficina. Dar uma olhada como é que tá o andamento aí dos serviços. Devagarinho a gente vai observando o bichão tomar forma, ficar bonito de novo. Pouco a pouco no canal aí eu vou postar, né, o que aconteceu. E depois contando a história toda pra galera aí. Beleza? Vem comigo. Aí, pessoal, dá pra ver um pedacinho dele lá. Fazendo um servicinho aí. Situação bem complicada, né? E falar para vocês que não é fácil, tá? Essa vida aí, a gente passa por muitos desafios, né? A gente passa por muita coisa, mas é aquilo, né? Deus é grande, sabe o que faz. E estamos firme e forte na batalha sempre, né? Buscando fazer por onde, buscando nós. Nem sempre tudo é perfeito, mas como eu sempre digo, tendo saúde, pessoa vai ter forças, né, para seguir em frente. Deus nos dá o mais importante aí, tendo saúde, a gente consegue superar, né, tendo capacidade de superação aí. Palavra correta é resiliência, né? A capacidade de dar a volta por cima sempre nas situações adversas, né? E é assim que a banda toca. Quem é do setor aí de transportes, quem lida com caminhão, sabe que nem sempre tudo é perfeito, né? Mas é isso aí, pessoal. Devagarinho, como eu digo, tudo se ajeita. Desmontado, tá com o interior todo desmontado aí. Tô trabalhando nele. Tá aí o Optimus. É frustrante, né? Frustrante porque a gente investe, cuida, né? Trata igual como se fosse alguém da família, literalmente o caminhão, né? A gente levanta, deixa bonito, né? No meu caso aqui, peguei esse caminhão, eu sou o segundo dono dele, né? Caminhão que sempre foi bem tratado, né? Comprei ele tava novo, tava com aproximadamente 300 mil rodados, né? É um caminhão novo, bom, né? Mecânica dele, porra, não tenho o que falar, o caminhão é perfeito, né? É perfeito. E teve uma situação aí que é aquilo, né? Às vezes a gente confia nas pessoas, né? Nosso patrimônio, nosso sacrifício, né? Para infelizmente ter uma invertida, um infortúnio, né? Uma situação desesperadora, né? Que a vida nos coloca. Mas como eu digo, bora dar a volta por cima, batalhar, né? Fazer o que tem que ser feito. E devagarinho, devagarinho vamos ajeitando o bichão aí. Deus quiser, não é fácil, mas logo logo ele vai tomando forma de volta.
tudo parado na fila Anápolis. Aí a gente resolve ir por dentro, né? Pra ver se anda, mas não adianta, não adianta. Não adianta, que isso aqui é uma coisa de louco. Ainda há pouco consegui me desvencilhar do trânsito, mas agora tudo parado aí. Tudo parado. O dia tá bonito, mas o trânsito não ajuda, né? Ai, ai. Ah. Andou. Andou, agora a gente vai uns 5, 10 metrinhos pra frente e para de volta. Bem desse jeito. É bem desse jeito aí. É pra acabar mesmo, tá doido? Que dia, que dia. Ai, ai. A questão aí é a seguinte, pessoal. Como eu tava falando, né? A gente tem que olhar o lado positivo. Então eu vejo assim. Ocorreu uma situação, não se machucou ninguém, é só dano material, beleza, você vai dar a volta por cima. Quando aconteceu o que aconteceu, teve um amigo meu em Curitiba que me falou assim: olha, Barba, eu sei que tu és um cara de bom coração, um grande batalhador, né? E justamente pelo fato de tu seres um cara, né, um sujeito batalhador, né, um ser iluminado, né, eu tenho certeza de que tu veio do zero e que, se for preciso começar do zero de novo, você faz isso, que tu tem capacidade de fazer isso, né? Outra coisa que eu digo sempre é o seguinte, é que sempre tem uma pessoa numa situação pior que a sua, né? Quer queira, quer não, isso todos têm que ter capacidade de enxergar, entendeu? Então, poxa, imagine se eu tivesse um problema gravíssimo de saúde que me impossibilitasse de trabalhar, né? Se eu não fosse uma pessoa com tanta gente boa ao meu redor, né, para me ajudar nesses momentos difíceis que eu tô atravessando, né? Então é tudo isso, né? É toda uma soma de conjuntura, né, que vai levando a gente aí a seguir em frente e superar aí, né? Superar e ajeitando tudo e Deus iluminando sempre, né? E a gente consegue sim. É isso. Como eu falei aí, né? Sempre, em tudo que acontece na vida, a gente tem que olhar o lado positivo das coisas, né? Tem gente até que brinca que a vida é igual bateria, né? Tem um lado positivo e um negativo. É. Hoje não tô muito para brincadeira, porque olhar pro caminhão, que é um caminhão 2014, né, que eu me dediquei, investi tempo e dinheiro em cima, eu tô com ele há aproximadamente 4 anos, né? Como eu já disse, sou segundo dono dele. Um caminhão novo, né? Aconteceu o que aconteceu, dá vontade de chorar, né? Sempre que eu olho, dá vontade de chorar. Não adianta, é muito complicado mesmo, de chegar, olhar e aí passa um filme assim na cabeça, né? Conforme eu digo, existem momentos na vida em que a gente tem que pegar e fazer a reflexão de que sempre há a possibilidade de dar a volta por cima, de que ao seu redor você tem coisas muito boas, pessoas muito boas, dispostas a te ajudar nessa caminhada, né? E que Deus vai estar sempre presente para te ajudar
nessa jornada. Então, o que eu desejo é que sempre que você tiver uma dificuldade, lembre-se, tenha muita fé.